try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, your check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I'll leave an impression and take your redemption. Just kill, no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the... Vamos um quarto de cada vez, um quarto de cada vez. Bora, bora, um quarto de cada vez, vamos. Eles vêm lá de frente e de frente aqui, ó. Isso. Ó, e cuidado de quem tá na ponta aqui, ó. Quem tá na ponta por baixo. Bora, bora, bora. Bora, um quarto de cada vez, vai. Bora. Isso, caralho. Tem que progredir, porra. Ih, caralho, que susto. Assusta não, porra. Correu. Quem tava no fundo, correu. Quem tava no fundo, correu. Olha. Ó, o que tava no fundo lá, saiu da fundo e correu. Avança os quartos. Fica, tá muito exposto, tá muito exposto. Isso. Que susto, velho. Bora, avançando, vamos! Suprime e vai! Vai, suprime e vai! Vai avançando! Ei, tem um de gelado aqui, ó.
Não fica olhando. Faz avisada e volta. Isso. Se ficar olhando, você toma. Rua não. Sem visão, velho. Quase. Morto! Morto! Peguei. Que enfim, porra. Double kill. HeadShot. Monster kill, kill, kill. Paladio. Tem que morrer 3 vezes!
Ultra kill. Bosta. Foda-se. Matou, caralho! Psst. Sniper! Sniper! Ei, sniper! Na escada.
Surprise, motherfucker! Morto. E aí galera, beleza? Mais um joguinho finalizado aqui no Ghost Hotel. Joguinho show de bola, muita gente, muita bala rolando. Então é isso, se você gostou, compartilha com os amigos, curte o vídeo, se inscreve no canal. Vamos ajudar a divulgar nosso esporte aí. Tamo junto, tô cansado. Até a próxima, caralho.